Sente pena me olhando, não? Eu mesmo não. Tu não sente pena, não, amiga, de me depilar? Eu não, nem eu. Fih, eu tô aqui comendo. Nossa, filho, só dói você. Fica bonitinha? Nós nem tá ligando, né, né? Ela fica admirando aqui minha pepeca. É gordinha, sempre foi. E boa noite, minha tia. Já, eita, que você já tá na foto. Chegando aniversário de criança aqui. Como? Quase que a gente chega de 4 anos já. Pelo menos eu trouxe pelo menos eu trouxe presente, né? Cadê Juninho? Deixa eu ver. Cadê Juninho? Vem cá, tia. Abre, tia, o presente. Abre. Eita, pai. Ai, que menino lindo, gente. Deus benzão com isso aqui. A mãe também, né? Linda. Eita, largou o presente no chão, Juninho. Como assim? Gente, a irmã sabe. Ela não perde a oportunidade de beber, né, mulher? A senhora não perde a oportunidade de beber. E a outra? Quase não vinha aniversariando. Pois é, né? Eu tava resolvendo as coisas. Deu um cão, maquiagem. Pra que maquiagem? Tem que me aceitar, né? Eu não. Cadê Babete? Eita, pra ela, a menina toda não sai. Eita, mentira, viu? Tá mentida. Cansa não, irmã, de beber? Eu bebi que dia domingo. Oh, meu Deus, que lindo. Muita saúde e paz. E os anjos digam amém. Parabéns pra você. Parabéns pra você. Pelo seu aniversário. Não mexe com elas, é suicídio. Deixa elas passar que é o bonde da Jova Maria. Vou morar aqui, viu, aqui, mãe? Não leve não, mãe, não faça vergonha não. Vergonha? Gente, que salgados perfeitos, viu? Já tô morando aqui, fazendo morada. Mãe, você vai fazer o que amanhã? OnlyFans. Ney, tu para, Ney, de mandar amanhã fazer OnlyFans. Mas eu gosto de fazer a mãe. Mãe, você não quer pousar nua, é? Com os machos, meu amor. Oxi. Não, meu amor, é daquele jeito também. Ô, filha, fica aí. E tu que nem fica incentivando. Incentivando não, meu amor, eu que falo pra ele. A milionária só dá seu dinheiro, cara. Isso mesmo. Aí vão todo mundo atrás de mim. Que baixaria, viu, Bê? Não, meu amor, vai. E ela aceita, viu, os conselhos? Oxi, de boa. Aceito mesmo. Vira aí, agora só sai assim, né, amiga? Já, da manhã, já encheu o bucho. O filho tá aqui, vai dizer que é pro menino, ó. É pra Deluxe, não é não, amor, não é não, bem.